Um dos casos mais comentados nesse início da semana foi a detenção do ex-prefeito de Criciúma, Márcio Búrigo, após se envolver numa confusão de trânsito. Ao não respeitar uma ordem de parada, ele acabou perseguido pela Polícia Militar e chegou a ser algemado. O ex-prefeito de Criciúma se manifestou por meio de uma nota enviada pela assessoria de imprensa. O texto destaca que a abordagem policial ocorreu devido a uma infração de trânsito e que ele teria se exaltado por causa do valor da multa recebida. Cita ainda que cumprir a lei é algo que o empresário sempre prezou e que desta vez não será diferente. Que a exaltação foi momentânea e o fato já foi esclarecido junto aos policiais militares. Márcio Búrigo foi detido no fim da tarde de ontem após uma perseguição na SC-100, que teve início na região do Farol de Santa Marta. Segundo a PM, uma viatura que fazia rondas na rodovia foi ultrapassada por uma caminhonete em alta velocidade. Ele não teria respeitado a ordem de parada e estaria conduzindo em zigue-zague. Foi preciso montar uma barreira para fazer a abordagem. De acordo com a PM, o ex-prefeito mostrava sinais de embriaguez e se recusou a fazer o teste do bafômetro.